Amargosa já não era um lugar para os vivos. A cidade, conhecida por festas juninas e risos, havia se tornado um espaço de sombras e silêncios. Fernando sentia o peso daquele ar estranho, carregado de algo inominável. Não era apenas a solidão das ruas ou o abandono das casas de janelas cerradas, era algo mais profundo, uma sensação de que o próprio tempo ali estava definhando, se dobrando sobre si mesmo em um ciclo de apatia e horror. Então, veio a noite. E com a noite, os pesadelos. Fernando sonhava todas as noites com a mesma coisa, um templo enterrado sob a terra de Amargosa, sua estrutura feita de um material que não pertencia a este mundo, pulsante e vivo, como se fosse a carne de um deus morto. Ele via sacerdotes, ou algo que se passava por sacerdotes, entoando cânticos que não eram feitos para a língua humana. Eles se entregavam em um êxtase repulsivo, corpos entrelaçados em rituais de prazer e dor, oferendas de carne e sangue sendo consumidas por forças invisíveis. No altar, havia um ídolo, uma entidade sem forma definida. Cada vez que ele tentava focar sua visão, a imagem mudava, oscilando entre tentáculos, asas escuras e olhos demais, olhos que choravam fogo negro e que pareciam compreender todas as misérias humanas. E então vinham os sorrisos. Os rostos dos fiéis se rasgavam em sorrisos impossíveis, bocas que se abriam além do limite natural, expondo fileiros de dentes como lâminas, enquanto riam, um riso que não trazia alegria, mas sim uma rendição total à loucura e ao horror. Ele viu o céu de Amargosa se abrir, não como um portal, mas como carne dilacerada. De dentro, desceram os anjos do primeiro eterno, criaturas que lembravam as visões bíblicas dos serafins, mas corrompidas em sua santidade terrível. Seus corpos eram chamas e sombras, asas que se multiplicavam, olhos que queimavam com a luz de 1000 sóis. E eles cantavam. Seus cânticos eram blasfemos e divinos ao mesmo tempo, preces que arrancavam a sanidade de quem as ouvia. Era um som puro, absoluto, sem começo ou fim, um som que falava das eras antes do próprio tempo, quando os primeiros vagavam pelo vazio, e quando os humanos ainda eram apenas sementes insignificantes plantadas para o divertimento de algo maior. Fernando acordava suando, os ecos dos cânticos ainda vibrando em seus ouvidos. Mas a cada dia, os sonhos se tornavam mais reais. As vozes continuavam sussurrando quando ele estava desperto. As sombras nas paredes se contorciam, mas Amargosa se preparava para a festa de carnaval, mesmo aquela cidade estando condenada, e parecer ser apenas uma casca fina, uma barreira frágil entre a realidade e algo muito pior. Na sexta, Fernando reencontrou Marco, um velho amigo da infância, e foram para a rua dançar e pular no carnaval, mas a alegria do carnaval de Amargosa estava morta. Os blocos que antes enchiam as ruas de cor e música pareciam deslocados, como relíquias de um tempo que não existia mais. A folia continuava, mas havia algo de errado nos rostos das pessoas. Sorrisos forçados, olhos vazios, passos erráticos de dança, como se fossem marionetes sem cordas. A cidade estava enfeitada com fitas, serpentinas e máscaras, mas Fernando sentia que, sob aquelas máscaras, algo espreitava. O vento trazia um cheiro estranho, uma mistura de incenso queimado, carne e podridão. Os tambores rufavam, mas o som ressoava fundo, como se ecoasse de dentro da terra. Ele viu um grupo de foliões parados na praça, olhando para cima. Seguiu o olhar deles e viu. O céu. Não era mais o mesmo céu. As estrelas haviam se movido, formando símbolos que ele não conseguia compreender, mas que preenchiam sua mente com imagens de horrores indescritíveis. As nuvens estavam distorcidas, como se fossem feitas de carne translúcida, pulsando, respirando. E algo, muito além do véu da realidade, estava olhando de volta para ele. Foi então que Marco apareceu, vestido como um Pierrot triste, seu sorriso largo demais, seus olhos negros demais.
Eles já estão aqui, Fernando. Sempre estiveram. E Fernando finalmente compreendeu. Não era um sonho. Eles existiam. Sempre existiram. E então a música mudou. Os foliões começaram a rir e a dançar, mas os movimentos eram erráticos, violentos. Corpos se contorciam em espasmos, braços se estendiam em ângulos impossíveis. Alguns começaram a se despir, esfregando-se uns nos outros, suas peles se fundindo como cera derretida. O chão estava molhado de algo quente e pegajoso. O cheiro de sangue se misturava ao perfume doce do suor e da bebida. No centro da praça, mulheres e homens entregavam-se em rituais profanos, corpos entrelaçados, membros se misturando, bocas devorando carne. Os olhos de alguns já não eram mais humanos, mas fendas brilhantes que refletiam um cosmos enlouquecido. Fernando tentou fugir, mas não havia saída. As ruas estavam diferentes, torcidas, como se a cidade tivesse se transformado em um labirinto orgânico, pulsante. Ele correu até a igreja, mas a porta estava aberta e, dentro dela, não havia bancos, nem altar. Havia um portal, um buraco escuro, onde vozes sussurravam em línguas esquecidas. E então, ele viu os deuses. Eles desceram do céu como anjos corrompidos, suas formas sempre mutáveis, jamais fixas. Alguns tinham asas feitas de olhos, outros eram apenas fendas na realidade que exalavam uma luz impossível. Tentáculos e garras surgiam e desapareciam, bocas se multiplicavam, cantando hinos blasfemos. Um deles, a entidade que Marco chamava de aquele que ri com 1000 rostos, aproximou-se da multidão. E a multidão o recebeu como um amante. As pessoas riam e choravam enquanto seus corpos eram moldados, dobrados e torcidos. Os deuses os tocavam com dedos invisíveis, arrancando sua sanidade, transformando carne em prazer e dor absoluta. Fernando viu uma mulher tendo sua pele substituída por uma membrana fina e translúcida, dentro da qual tentáculos se agitavam. Um homem gritava enquanto seu próprio rosto se partia em várias bocas, cada uma rindo histericamente. E então, Fernando foi tocado. A realidade se fragmentou. Ele viu séculos passarem diante de seus olhos, viu civilizações esquecidas adorando esses mesmos deuses. Viu-se a si mesmo em incontáveis versões, vivendo, morrendo, sendo consumido e renascendo em ciclos infinitos. Sentiu seu corpo dissolver-se, transformar-se em algo que não era humano, algo que sentia prazer e dor como uma única e mesma coisa. E então, ele riu. Quando Fernando abriu os olhos, a cidade não existia mais. Amargosa era agora um campo de carne retorcida, corpos entrelaçados, sussurros ecoando no vento. O templo, o mesmo que ele viu nos sonhos, estava ali, imenso, pulsante, como um coração negro no centro do novo mundo. Marco estava ao seu lado, segurando sua mão. Seu sorriso era o mesmo. Agora, finalmente, somos parte deles. E no céu, os deuses riram.